According to the dictionary, mobility means the ability to move or be moved. For us at Truckvan, mobility is that and much more. It means grabbing a need, a desire, or who knows, even a dream. Putting it on wheels, hitting the road, and traveling the world without a fixed address, borders, or restrictions. It means taking anything anywhere you want. Now that's mobility. That's Truckvan. Throughout its history, Truckvan has worked to not only bring its clients the best products, but also the best solutions on wheels. Aluminum trailers, siders, and urban freight vehicles are some of the best-selling and successful products we have available. Nós somos oriundos da linha rodoviária. Começamos com uma pequena oficina, mas sempre com um aspecto ousado, sempre demonstrando que a gente ia ser diferente. Há muitos anos estamos entre os maiores players desse setor e tem por objetivo produzir soluções sobre rodas, produzir equipamentos especiais. É uma empresa que ela se caracteriza pela flexibilidade. At Truckvan, technology is essential in all stages of every project. Whether in defining the layout, in designing and building the structure, or in implementing embedded technology, the company relies on experienced professionals and the best tools available. All embedded technologies, whether a simple air conditioner, night vision cameras, or even a sophisticated and delicate medical diagnostic system, must give the best performance possible. And of course, we handle everything. Each order or requirement is studied by our professionals, who always strive to use the best and most advanced technology so that we provide the best solution, regardless of the mobile unit's purpose. The company has become a benchmark in several fields, providing customized solutions for a great variety of requirements. A experiência de você estar na carreta é você levar a saúde a quem precisa, não ter nada que te impeça de chegar nos lugares mais distantes. Quando você chega numa cidade pequena que não tem a saúde ou que tem o BS, que não tem nada lá dentro, falta até algodão e esparadrapo, você chega com uma carreta toda equipada, com exame diagnóstico, que o pessoal vai levar o resultado no dia, então é maravilhoso. Eu esperei no hospital 2 anos e não fui chamada ainda. Aí me encaminharam para cá e foi rapidinho. Menos de 20 minutos, as pessoas já saíram com o resultado na mão. Truckvan understands the strategic importance of mobility for the defense and public security sector. So it provides solutions to major branches of the country's armed forces. But the world keeps evolving, and new requirements and opportunities are always in demand. Eu pude perceber que a receita pode ser muito importante para as pessoas, principalmente para aquelas pessoas carentes. E o caminhão me possibilitou de ir até os lugares e poder atender o maior número de pessoas. Então, para mim, a realização de um sonho, porque eu posso ajudar as pessoas, posso ajudar mais pessoas e mais comunidades também. E a facilidade de você ir num lugar, de você ir em outro, você pode juntar 5 pessoas para fazer uma aula, 10, 100, 1000, como a gente já fez, enfim, atender o maior número de pessoas. O Senai, por meio das unidades móveis, procura levar a qualificação profissional para as mais diversas regiões do país. Ou seja, não será mais necessário que o aluno se desloque até uma escola do Senai numa região metropolitana ou numa capital. O Senai poderá, por meio da unidade móvel, levar essa capacitação para o interior. Montamos, desmontamos a unidade, levamos até as pessoas, nós damos com a educação até essas pessoas que realmente necessitam. Uma unidade móvel dessa hoje, ela impressiona tanto por fora como por dentro. Então, chegando em uma unidade dessa numa cidade,
com o nosso estado, obviamente, quando você chega logo, todo mundo quer se matricular, quer fazer o curso. Você pode estar em um ambiente totalmente social com essa carreta, que é bem bonita, é bem grande, bem moderna, chamar a atenção de várias pessoas e você trazer um pedacinho da indústria para aquele local. O projeto da Escola Móvel foi de levar conhecimento para as áreas mais distantes da nossa escola. Então a gente ensina a fazer salgados, pizzas, né, pães integrais, pães franceses, né, diversos produtos na área de panificação e confeitaria. Facilita muito tendo a unidade móvel perto de casa, porque se fosse muito longe, talvez eu não poderia fazer todos os dias o curso. The hectic world of events not only requires mobility, but also speed. Our mobile dressing room is proof that sophistication and comfort can be mobile. The service is used countrywide by artists and event organizers. But it's not enough to have wheels. You have to make them turn. TruckVan also provides comprehensive solutions for the operation of its products, taking care of the entire operational, logistic, and maintenance support of its mobile units. TruckVan is a company in tune with the times that appreciates and is prepared for challenges. It pays attention to every detail of each product, always striving to go farther and especially to surprise and delight its customers. After all, for us at TruckVan, dreams have wheels, and they should travel in the best way possible. TruckVan, technology and quality in the right measure.